Então vamos lá, como vocês podem ver, essa aqui é a MSI, a 88X G45 Game. Qual a diferença dela para as concorrentes? Uma, memória, suporte de 32 GB a 64 GB de RAM. O chipset dela é totalmente protegido e blindado. O áudio dela é som de blaster. A diferença dela para as outras é a rede. A rede dela é estabilizada, totalmente dedicada só para o jogo online, sem nenhum lag. Essa é a diferença. Tem o áudio, VGA, DVI, HDMI, DisplayPort, que chega até 4096 por 2160. Suporta 3 placas de vídeo, uma de 16X e duas de 8X. Botão do overclock, botão de liga e reinicia. Qualquer problema que vocês tiverem com ela, pode apertar aqui, que ela, ou ela liga ou ela reinicia. Tem 4 SATAs, todos os SATAs são SATA 6, 6 gigasegundos. Aí você recomendaria para um jogador gamer iniciar com essa placa de vídeo? Recomendaria, cara. Por quê? Por causa do desempenho dela. Sem falar que se você for ver o dissipador dela, é totalmente feito de aço escovado com formato de um dragão. Como vocês podem ver. Bem interessante esse detalhe, hein? Sim, e detalhe. Elas são tudo nacionais, não é nenhuma importada, tudo fabricado aqui no Brasil. Beleza, então, qual é o seu nome? Leandro. Leandro, muito obrigado por ter dado essa dica pro público do canal Book Game Pro. E é isso, pessoal, essa é a dica do Leandro para você que é iniciante, ou tá iniciando em ter uma máquina para jogo, para você se divertir bastante.